Um novo fenômeno da música está surgindo. Diferente de tudo que você já viu, já ouviu e já provou. Vocês são vegetais falantes. Peraí, falantes não. Cantores. Jimmy Brown e os Vegetais. Ele queria muito se apresentar para um grande público. E quando todos da escola duvidaram do seu talento, algo mágico aconteceu. Poxa, mãe, frutas e verduras de novo. Ora, Jimmy, existem coisas maravilhosas nas frutas e verduras que você nem imagina. One, two, three, estrelando Jimmy Brown, Tomatildo, Moura Cenoura, Laranja e Banana Bacana. Ei, Jimmy, o teatro está lotado, cara. Participação especial de MC Berinjeli, DJ Repolho. Uma saborosa aventura para você e toda a família. Garota, não fique vermelha com o meu olhar. De tomate, olhar de tomate. Você é meu cheiro verde que eu quero provar. E agora com vocês, Jimmy Brown e os Vegetais. No café da manhã, pra animar a garotada, como um pedaço de maçã e uma boa laranjada. Coma fruta, fruta, coma fruta, fruta. Tem muita vitamina pra você. É saudável, nutritiva e natural, e foi feita pra comer no Big Lá. Bem mais perto de você. Jimmy Brown e os Vegetais, no Big Lar. Mais perto de você.